mal. Relaxa, relaxa. Ela tá passando mal. Tira o negócio do chapéu dela. Buscar. Relaxa, relaxa. Deixa vai, Thaís, deixa. É só pra tirar. Pode deixar. Tira o colete, ela tava com calor. Não, não. Relaxa, presta atenção, tô aqui. Será que a gente se classificou? Relaxa. Olha no sistema. Merda. Foi mal, Ju. Relaxa. Amanhã você anda. Bora.